dia, pessoal. Boa tarde, boa noite. Estamos aqui na chácara plantar algumas mudas, né, de flores e de árvores também. Quero plantar uma ali na matinha, que a matinha tá morrendo muitas árvores. A gente vai precisar reflorestar ela, né? Plantar mais árvores ali, porque não sei porque tem muitas árvores que estão morrendo. E a gente não quer que acabe aquela matinha, aquela reservinha ali nossa. Tem mais de 80 árvores ali, né? Sim. Mais de 80 árvores ali, mas tem bastante que estão morrendo. E na medida do possível a gente vai reflorestando, plantando novas árvores. Tá bom? Hoje eu vou plantar só uma pitaia, uma outra flor ali. E também duas mini rosas. Vou plantar junto para que elas, né, dê flor misturada, assim, fica bonito. É isso aí. É isso aí. Isso daí é flor, pai? É, não sei o nome. Uma flor roxinha. Deixa aqui. Gente, olha aí, ó. Que a matinha. O pai tá ali plantando uma flor, uma árvore, uma flor tão bonita, gente. Ela lembra um ipê, mas não é um ipê. Ela é bonita, é amarela, e aqui vai ficar bem bonito. Ó, gente, vocês podem ver aí, ó, as árvores estão bem secas, choveu um pouquinho, né, pai? Nem deu pra molhar a terra direito, né? Embaixo a terra tá seca. Tá seca, gente. Porque fazia muito tempo que não chovia, né? E a garoinha que tá dando não tá fazendo muita diferença, não. Ó, pode ver que as árvores tá até seca, né, pai? Morrendo muito. Morrendo. Aqui, ó, nesse meio aqui já morreu quanto? Ela tava bem verdinha, gente, essa mata aqui. É. Bem verdinha mesmo. Aí, de repente, começou a ficar assim. Aí a gente tá investindo aqui, né, pai? Plantando algumas coisinhas novamente. Misturar, aqui. Né? Frutífera com nativa, né? É. Farva nativa. O que tem aí, pai? Não, é semente de manga que eu jogo aqui dentro, né? E tem nascido aqui, ó. Nasceu olha. Aqui. Olha. Nasceu lá. Lá também, gente. Olha. Lá embaixo tem outra. Tá nascendo lá perto daquele pó seco lá, ó. É mesmo, lá, ó. Ó, semente, assim, abacate, pode jogar aí que vai nascer, vai crescer, vai... Aham. Uhum. Vai preencher esse espaço de árvore morta. É, essa amora aqui também, né, pai? Ó, gente, tá até saindo as frutinhas, ó. Vou pegar acho outra muda. Tá. Acho que não vai focar muito, não, mas, ó, tem uma madura ali já, ó. Gente, quando essa árvore aí florir, nossa, vai ficar muito linda aqui, hein, pai? Uhum. Ela é muito linda, gente. Vai, fica bonitinha. Parece que tem aqui, essa caixa, né, de flor amarela. É. Muito feinha no vaso, ó. Já tava passando da hora de colocar no chão. É mesmo. Deixa assim, porque ele tá muito pra aguentar mais fácil aqui. Com folha. Aqui tem muito adubo orgânico, né? Uhum. Pronto. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Aí tá no vaso do xixi. A Lilia conseguiu. Sim, a Lilia conseguiu fazer xixi no vaso. Olha, tem que jogar no lixo.
Você não tá usando mais fralda? Não. Olha aqui. Fala pro pessoal. Oi, oficial. Fala pro pessoal, agora eu tô fazendo xixi no vaso sanitário. Sanitário. Peguei dois pacotinhos desse pão de queijo aqui, ó. Que é o catupiry, gente, não dá, né? R$18, um saquinho bem pequenininho da marca catupiry. Tá aí, não dá, né? Aí eu vou levar os dois desses aqui. É um pão de forma da Panko, tá R$6,99. Gente, ó, foram essas coisinhas aqui que eu peguei lá no Shibata. Peguei um panetone, sei lá, gente, se fala panetone, se fala chocotone, não sei. Só sei que é com chocolate, não é com frutas, não. Ó, esse bis aqui, black. Peguei dois wafer, mais conhecidos como Mirabel. Peguei um pão de forma. Aí aqui, ó, peguei essa bisnaguinha pra balduco pra gente experimentar. Vamos ver se é boa. Aí, aqui, peguei, ó, um copinho de requeijão, gente, mais barato, tava R$6. Que eu, não é pra comer assim no pão não, né? Peguei pra eu fazer uma receitinha. Daí eu peguei o mais em conta que tava lá e esse era o mais em conta. Tava R$5,99. Dois pão de queijo. Aí também peguei as frutinhas. Peguei essa pera aqui, ó. Tava R$9,99 o quilo. Aqui deu R$4,90. Peguei a ameixa, ó. Tava R$14,90 o quilo. Peguei um quilo de tomate. Tava R$4,99. E a cebola também, acho que tava R$5,10, gente. Alguma coisa assim. Esse saquinho aqui. De um quilo. E o alho, ó. Tava R$19,90 o quilo. Isso daqui deu R$5,33. Aí, ó, peguei essas coisinhas aqui. Que a gente tá consumindo bastante nessas coisas de café, assim. E frutas, legumes, essas coisas. Então, eu comprei essas coisinhas aqui. Gente, ó, e essas coisinhas deu R$75,25. Meus amores, vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Compartilhei aí com vocês um pouquinho do nosso dia aqui, que a gente plantou algumas coisas. Também compartilhei com vocês uma ida no mercado, que eu fui lá comprar algumas coisinhas que estavam faltando aqui. E também, gente, a Lilia compartilhou aí com vocês que ela está saindo da fralda, gente, isso mesmo, ela está muito feliz que ela está conseguindo ir no banheiro agora e graças a Deus, né, é sinal que já está ficando uma mocinha e aí ela quis aí contar para vocês, ela estava toda emocionada e ela quis compartilhar com vocês essa novidade. Então, meus amores, se vocês gostarem do vídeo, não esquece de deixar o like, tá bom? E se você for novo ou nova por aqui, não se esqueça também de se inscrever aqui no canal e vem fazer parte da minha família que eu vou ficar muito feliz. Também me acompanhe lá no Instagram que eu vou deixar passando aí na tela pra vocês. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!